Muito boa noite! Seja bem-vinda! Seja bem-vindo a mais uma live da Blindagem Emocional. Que bom que você está aqui. Que bom que você mais uma vez decidiu, mais uma vez você escolheu se colocar como prioridade da sua própria vida. É assim, se colocando como prioridade, se tornando a pessoa mais importante da sua vida, que claro, você vai mudar a sua vida, você vai transformar a sua vida. Que bom que você está aqui para mais uma noite, que eu garanto para você que será. Deixa eu ver se eu encontro a palavra. Densa, vai ser mais uma noite densa, eu prometo para você. Esse é o meu trabalho aqui, é causar desconforto em você para que você possa refletir, para que você possa começar a agir e mudar a sua vida. E dentro da nossa sequência da terceira temporada das lives Blindagem Emocional, claro, na semana do medo. Vários medos, você deve estar acompanhando aí vários medos que a gente vem tratando. Aliás, a live dessa manhã, olha, se eu fosse você, eu assistiria, porque foi uma live que as pessoas ficaram chocadas. Chocadas. Mas você vai assistir primeiro essa agora, ao vivo aqui comigo, e depois, antes de você dormir, para que você tenha bastante insônia, para que você não consiga dormir, você vai assistir essa live para você ficar chocada. Mas antes, você vai me acompanhar aqui para falar desse medo aqui, o medo de não ser boa, de não ser bom o suficiente. É sobre esse medo que a gente começa a falar daqui a pouquinho em mais uma live da Blindagem Emocional. Eu espero que você tenha bastante papel, caneta aí, porque você vai anotar muitas coisas. Antes da gente começar para valer, deixa eu dar uma boa noite aqui para algumas pessoas que já estão aqui comigo. A Mari, fala Mari, seja bem-vinda. A Cristina Nakata, seja bem-vinda, boa noite. A Silvana, a Beth Santos. A Camila Garé também chegando por aqui, seja bem-vinda, Camila. O Edson também chegando por aqui. A Gisele, a Patrícia Filgueira, a Patrícia Lutfi, fala Patrícia. O Batiste, fala Batiste. O Batiste não tá perdendo uma, Batiste. Tô orgulhoso de você. E eu te espero no programa Blindagem Emocional, hein? No programa Blindagem Emocional, que a lista de espera tá aqui para você. Psico Jusilene também por aqui, Mai Endo também seja bem-vinda, a Maria Ferrante, fala Ma Ferrante, seja bem-vinda, a Silvia, a Ana Maria também chegando por aqui, sejam todos bem-vindos e bem-vindas. E como eu falei agora há pouco, recado para o Batiste, recado para você também, programa Blindagem Emocional, a lista de espera tá aí para você, ó, bit.ly/listablindagem. E essa lista é a lista especial, é a lista que você vai ter uma oferta especial daqui a 2 semanas. A gente começa essa jornada no dia 11 de outubro, a última turma de 2021. Então, se você quer mudar a sua vida, se você quer realmente transformar a sua vida, venha para o programa Blindagem Emocional, tá bom? Então, entra bit.ly/listablindagem para que você possa. Aliás, a partir da semana que vem, quem estiver na lista vai ter uma surpresa, mas eu só vou falar para quem estiver na lista. Então você precisa entrar na lista para você saber a surpresa. Nas 2 próximas semanas, quem estiver realmente na lista terá uma surpresa, tá bom? Então entra na lista agora. E para antes da gente começar para valer o nosso conteúdo, vamos falar, claro, da nossa ação solidária em prol desse menino lindo aqui, que é o Johan de 7 anos, que nasceu com atrofia muscular espinhal, também conhecida como AMI. Todas as lives da Blindagem Emocional nós estamos fazendo em prol do Johan. Então, como é que você pode ajudar? Comprando selos aqui do Instagram, ó. Você pode comprar um selo, 2 selos, 3 selos, todos os selos em prol do Johan, tá bom? Então, venha participar com a gente dessa ação solidária, muita gente tem participado. E para quem, ó, presta atenção, para quem já comprou selo, para quem vai comprar selo, você vai ter o direito a um encontro exclusivo comigo no dia 2 ou no dia 3 de outubro, eu ainda vou definir a data.
Vai ser um encontro fechado, não é no Instagram, é com senha, com link, para que você possa tirar suas dúvidas dessa temporada, para que você possa fazer a sua pergunta diretamente para mim, para que você talvez possa contar a sua história para eu entender e poder te ajudar, tá bom? Então, para quem já contribuiu, para você que talvez contribua hoje, quem contribuir, eu sei que, porque a gente sabe exatamente que as pessoas que já contribuíram, você vai receber esse acesso a esse encontro exclusivo comigo no dia 2 ou no dia 3 para você tirar as suas dúvidas. Tudo bem? Faz sentido isso para você? Coloca aqui o coraçãozinho para saber se isso faz sentido para você. Deixa eu dar uma boa noite aqui para algumas pessoas que chegaram também para essa live. Ah, deixa eu ver, a Elo Faria, Igor Erkovitz, meu grande amigo, seja bem-vindo. O Igor, que eu gravei um podcast, não, podcast do o Mentabilidade Cast, muito legal, uma conversa muito legal. Vai lá no perfil do Igor. O Igor tem feito conteúdos incríveis, falando de hábitos, falando sobre procrastinação. O Igor é um grande hipnoterapeuta também, então vai lá, segue o Igor. A Marta também chegando por aqui. Insta Dani também seja bem-vinda, a Joane Marco seja bem-vinda, a Janes Almeida fala Janes, Jaqueline Lima boa noite Jaqueline, a Babi também, a Eliette, a Ariana, a Leia, a Márcia, Geraldo Marchiori fala Geraldo, Geraldo que vai ser papai, hein Geraldo, parabéns, que legal, a Daniela, Daniela também não tá perdendo uma, excelente Daniela, a Nadir também por aqui, seja bem-vinda e agora pega papel e caneta que a live vai ser densa. Ah, antes da gente começar, eu quero te pedir um favor. Eu queria que você mandasse essa live para algumas pessoas. Deixa eu até fazer isso aqui também. Vou mandar para algumas pessoas. É importante que a gente tenha mais pessoas aqui, pessoas que possam te ajudar, né, que possam ser ajudadas com esse conteúdo. Você pode mandar para algumas pessoas? Manda aí para algumas pessoas. Tem um aviãozinho aí. Na sua tela, você clica nele, vai abrir uma janelinha e você seleciona as pessoas que você quer enviar essa live, tá bom? A live vai ser conteúdo denso. Eu diria que, como eu falei de manhã, daria um curso essa live da noite também. Você vai entender muitas coisas, fichas vão cair. Como o pessoal da manhã falou, fiquei em choque, né? Só que o conteúdo da manhã foi outro. Esse aqui é um conteúdo novo agora. Eu faço duas lives por dia, exatamente com dois conteúdos novos para te ajudar no seu processo, tá bom? Boa noite, mãe. Minha mãe está aqui, a Rose Caleiro. A Kelly Formadora também, seja bem-vinda. A Nadir Lica também. A Luzia, a Lívia, sejam todas bem-vindas. Então, agora, presta atenção que o conteúdo vai ser denso. A gente vem numa grande construção aqui, se você já percebeu isso. Né? Se você não está se você está chegando hoje pela primeira vez, e aliás, me diga se é a sua primeira vez aqui para eu saber, para te dar as boas-vindas. Mas se você não está aqui a primeira vez, se você já vem acompanhando, você percebeu que a gente está numa grande construção. Eu estou te aquecendo para o programa Blindagem Emocional. Eu estou trazendo, né, informações importantes que vão te ajudar no processo de 21 dias comigo a partir de 11 de outubro. Então, é uma grande construção. Então é importante que você esteja de manhã, que você esteja à noite, que você esteja de manhã, que você esteja à noite, para que você vá entendendo os contextos. Boa noite, Vanil, seja bem-vinda. A Silene também, seja bem-vinda. E uma coisa que você já entendeu, e eu vou repetir, talvez se você está chegando aqui pela primeira vez hoje, aliás, me diga se você está chegando pela primeira vez, é que o medo, que é o tema central da nossa semana, o medo é uma proteção da sua mente. Como assim, ô gata? Ter medo? No que ele me protege? Ele te protege para te manter viva, para te manter vivo. Por quê? É impossível você viver sem medo. O medo sempre estará com você. O medo é uma emoção de proteção. Então, todos os medos que nós estamos trabalhando aqui, eles protegem você. E agora presta atenção aqui, de uma interpretação que existe na sua mente relacionada ao que a sua mente acredita que é um perigo, que você possa morrer. Faz sentido isso para você? Coloca o coraçãozinho aqui para mim se você entendeu isso. Isso é muito importante. E nós estamos passando por vários medos durante essa semana. Falamos de vários medos aqui.
Falamos do medo de ser incapaz, o medo de ser saudável, porque tudo isso, inclusive, reflete na sua vida, reflete nas suas decisões e no seu comportamento. E tem um medo, que é um medo que todos nós temos. Você pode falar o seguinte: não, gato, eu não tenho esse medo. Você está blefando. Para não dizer que você está mentindo, mas você está blefando. Por quê? Porque todos nós temos. Você pode ter num grau menor, você pode ter esse medo muito mais controlado, mas seja eu, seja você, todos nós temos o medo do julgamento. O medo do julgamento. Faz sentido isso para você? A gente tem medo de ser julgado. É um medo natural que todos nós temos. Mas como eu disse, algumas pessoas que já têm blindagem emocional, elas têm esse controle maior sobre o medo do julgamento. E o que é o medo do julgamento? O que vão dizer de mim? O que vão pensar de mim? Será que o que eu estou fazendo vai desagradar alguém? E isso acontece porque nós somos seres sociáveis. Nós somos seres sociáveis, nós só chegamos até aqui, dentro da evolução da espécie, por essa sociabilidade. Somos seres sociáveis e por isso todos nós cuidamos da nossa reputação. Nós queremos ser bem vistos, bem quistos. E para quem esteve na live da manhã, sabe o que eu falei sobre a pirâmide de Maslow. Quem estava aqui de manhã? Coloca aqui eu, só para eu saber quem estava aqui de manhã. Quem estava de manhã sabe que ser estimado, ser amado é uma das camadas da pirâmide de Maslow, a pirâmide de necessidades que todos nós temos. A Cristina estava, o Batiste, a Daniela, a Silvana, a Luzia, legal, vocês estavam de manhã, então vocês vão lembrar muito bem disso. O Tiago, boa Tiago. Nós estamos sempre procurando a aceitação dos outros. O Batista também estava, a Rita, muito bom. Nós buscamos sempre a aceitação dos outros, porque nós queremos pertencer. Pertencimento é algo que nós precisamos, porque estar em grupo é seguro. Essa foi uma lição que a gente aprendeu com a evolução. Quando eu estava sozinho, quando eu estava sozinha com o predador, o que que acontecia? O predador acabava comigo. Mas quando eu comecei a entender que quando eu andava em grupo, quando eu andava em bando, eu conseguia sobreviver. Então, essa lição ficou com a gente. Pertencer é muito importante. Então, a gente busca a aceitação o tempo todo nos grupos que nós estamos, seja na família, seja no grupo de amigos, o tempo todo nós buscamos a aceitação. Faz sentido isso para você? Coloca aqui o coraçãozinho se você entendeu isso. A Janis, foi genial a explicação de Maslow. Obrigado, Janis. Para quem não assistiu, assista. A live da manhã é uma live que dá um curso e muita gente escreveu assim: estou em choque. Porque muitas fichas caíram. Fala Josiane, seja bem-vinda. A Ana também por aqui. A Vanise, Vanise Damião. Fala Vanise, seja bem-vinda. Que legal, que bom que você está aqui, Vanise. A Leila também por aqui, seja bem-vinda. Só que essa busca por aceitação, presta atenção agora. A busca por aceitação acaba se tornando um grande peso na sua vida. Ser aceita se torna um grande peso na sua vida, porque se torna um grande fardo muitas vezes. Você acaba muito mais preocupado em ser aceita no grupo do que, por exemplo, se escutar, seguir a sua intuição. E você às vezes se arrepende. Já aconteceu isso com você? Você tinha uma intuição para fazer alguma coisa, para escolher algo, e aí a tua intuição dizia para você ir naquela direção. Mas aí você ouviu o grupo, seja a família, as pessoas próximas, e as pessoas falam o seguinte: não, vai por esse caminho aqui. E aí você ficou insegura.
para contrariar o grupo. E aí você falou o seguinte: tá bom, eu vou nessa direção. Só que a resposta estava do outro lado, dentro da tua intuição. Alguém já sentiu isso? Coloca aqui para mim se alguém já viveu essa situação de um arrependimento, de não ter se escutado, de não ter seguido a sua própria intuição e ter apenas aceitado a opinião do grupo. Coloca aqui para mim. A Silvana, sim. E muito comum, né, Silvana? A gente acaba se arrependendo muitas vezes dessa decisão. Só que quando você se preocupa muito com a opinião dos outros, com essa aceitação dos outros, você começa, presta atenção aqui, você começa a se apagar. Você começa um processo de apagamento da sua personalidade. Porque você vai aceitando a opinião dos outros, você vai aceitando o que os outros dizem, você vai aceitando as direções que as pessoas vão dando para a sua vida. E aqui, eu quero que você seja muito sincera na pergunta, na resposta que eu vou colocar aqui, seja muito sincera com a resposta da pergunta que eu vou colocar aqui para você. O quanto hoje a opinião dos outros tem influenciado a sua vida? Para pensar, é muito importante que você reflita a respeito. O quanto a opinião dos outros influencia hoje a sua vida? Qual é o peso que a opinião dos outros tem na sua vida? Seja sincera, é importantíssimo. É importantíssimo isso. Para que você comece a identificar pontos onde você vai ter que o quê? Você vai ter que talvez mudar o comportamento. Faz sentido isso para você? Coloca aqui para mim se você puder, claro, se você se sentir à vontade, o quanto a opinião dos outros hoje tem influenciado a sua vida. A Luciana, seja bem-vinda. A Lohane, fala Lohane, seja bem-vinda. O Francisco também por aqui. A Gil também, sejam todos bem-vindos. O Thiago, depois da blindagem, muito pouco ou quase nada. Beleza. Hoje você tem blindagem emocional, né, Thiago? Então isso te dá o quê? A capacidade de entender que existem opiniões que são importantes e existem muitas delas que não te servem para nada. Muito bom. A Patrícia, bastante. Jaqueline Lima, um pouco. A Cristina, diminuiu muito depois da blindagem. Legal, excelente. Rose Caleiro, quase nada. Legal. Todas vocês que responderam aí, a Jaqueline, a Cristina e a Rose, passaram pela blindagem emocional. Então, com a blindagem emocional, eu consigo o quê? Ter um maior controle dessas opiniões. Mas pessoas sem blindagem emocional, elas são mais suscetíveis, sim, a essas opiniões. A Lohane, ó, a opinião das pessoas, às vezes, influencia muito nas minhas decisões. Muito bacana você colocar isso, Lorraine, a sua sinceridade aqui. Porque essa influência pode tá te levando para uma direção que não é boa para você. Pode estar tá te levando para uma direção que está totalmente incongruente com quem você quer ser. E aqui é importante você colocar uma lente da verdade nisso. As pessoas são influenciáveis e isso se torna uma grande prisão eu me tornar alguém sem opinião. É por isso que eu falo, você vai se apagando, você vai apagando a sua personalidade. Tudo bem? Faz sentido isso para você? Fala, Jean, seja bem-vindo. A Silvana, ó, ainda influencia um pouco. O Batiste, deixar de arriscar mais por medo de julgamentos, o que é muito comum. Você deixa o teu sonho na gaveta porque você não sabe o que os outros vão dizer e vão pensar. A Luzia, depois da blindagem, quase nada. Excelente. Bem-vinda, Simone. Seja bem-vinda. A Daniela, hoje bem menos, mas ainda importa, ainda tem um impacto aí. E aqui você precisa entender, até para você não se culpar agora, eu não quero que você se culpe, eu não quero que você saia da live aqui se culpando. Então presta atenção no que eu vou te falar. A gente foi adestrado desde o momento que nós nascemos, a seguir a opinião dos outros. Esse é um adestramento, esse é um condicionamento que as pessoas têm. Porque lá na infância era necessário. Você nasceu como uma folha em branco. Você
não sabia o que era certo, errado, bom ou ruim. Ou seja, a opinião de uma outra pessoa podia salvar a sua vida. A opinião da mamãe, a opinião do papai garantia a sua sobrevivência. Ou seja, esse condicionamento de ouvir e de seguir a opinião dos outros está dentro de nós. Só que aqui existe uma grande verdade que eu quero que você entenda. A opinião dos outros, para muita gente, se tornou uma grande muleta. Se tornou uma grande muleta. É como se você não conseguisse mais viver sem ela. A opinião de outras pessoas acaba se tornando uma grande muleta. Por quê? Porque você se escora nela para viver. Porque é muito mais fácil você seguir a opinião dos outros, o que os outros estão dizendo, porque você assim não gasta energia. Como o Tiago escreveu há pouco, você não se arrisca. O Tiago não, desculpa, o Batiste escreveu, você não se arrisca, porque você tem medo de julgamento, então você acaba não se arriscando. Então, seguir a opinião dos outros é extremamente confortável. É uma grande muleta. Faz sentido isso para você? Coloca aqui o coração, o emoji de coração, para eu saber se você entendeu isso. A opinião dos outros, ela está tão dentro da nossa vida, e a gente aceita isso com muita naturalidade, só que ela se tornou uma grande muleta. Por quê? Porque você não se arrisca, você não gasta energia. E aí você vai escutando os outros e você vai moldando o teu comportamento. E aqui, talvez a principal consequência, você se torna uma coadjuvante da vida. Você perde todo o seu protagonismo. Você se torna alguém que só diz sim para os outros. E você começa a falar não para quem? Para si mesmo, para suas opiniões, para o que você pensa, para o que é importante para você, porque você é uma coadjuvante. Você é coadjuvante de alguém que fala o seguinte: vira para a direita, vira para a esquerda, faz isso, faça aquilo, isso que está fazendo está errado. Ou seja, você se torna uma coadjuvante, que não ace que aceita tudo, que não questiona mais, que tem pavor de dar a sua própria opinião. Quantas pessoas não vivem dentro de uma mesma casa com outra pessoa, morrendo de medo de dar a sua opinião, morrendo de medo de dar o seu ponto de vista, de falar alguma coisa que acredita, porque você se acostumou a ser uma coadjuvante, você usa a opinião dos outros como uma grande muleta. E você vai sendo moldada, moldado por essas opiniões. Você começa a acreditar que essas opiniões dos outros definem quem você é. E aí tem uma hora que você acredita. Ah, você não é tão competente, você não é tão capaz. E você acredita. Você acredita. Faz sentido isso para você? Coloca aqui para mim se isso faz sentido, se fichas começam a cair, se você começa talvez a identificar isso dentro de você. É muito importante. Eu falei que essa live ia ser muito densa. E ela é densa por quê? Porque eu quero fazer você refletir. Porque essa reflexão ela é necessária para você mudar a sua vida. Essa reflexão, e ainda mais aprofundada, que a gente vai trabalhar dentro da blindagem emocional. Para que você possa ter forças e coragem para começar a agir e mudar a sua vida. Porque enquanto você tiver essa muleta para te apoiar, você não vai fazer absolutamente nada. Porque para sua mente de sobrevivência, esse é o mundo perfeito. Um mundo onde você não se arrisca, você não gasta energia e você é direcionada. Vai para a direita, vai para a esquerda. Ó, essa roupa que você veste, ó, come isso. Para tua mente de sobrevivência é a melhor coisa, você não está gastando energia e não corre risco de vida. Tudo bem? Faz sentido? Coloca aqui para mim a Carol, seja bem-vindo, Ronaldo, a Cristina Nakato, o pior era sofrer imaginando o que os outros poderiam estar pensando sobre mim.
Mas isso já ficou no passado graças à blindagem. Legal, legal, Cristina. E é isso que a gente trabalha muito na blindagem emocional. Essa sua força interior, a sua confiança, para que você possa, sim, falar sem culpa, sem medo. Não, isso não é bom para mim. Não, essa é a minha opinião. Eu vou sustentar a minha opinião. Você viver baseada apenas na opinião dos outros é extremamente perigoso. Extremamente perigoso. Adriana Cavalheiro, minha amiga, seja bem-vinda. A Vanilza, a Nairim também. Rafa também por aqui. Ô, Maria, obrigado. Obrigado. A Maria Ferrante comprou dois selos para o Johan. Obrigado, viu? Gratidão. Você também pode ajudar o Johan comprando selos aqui do Instagram, todos destinados ao Johan. Gratidão, viu? O Jean, muito esclarecedor. Pena que tenho que sair agora. Um abraço, Jean. Jean é músico, é primo da minha esposa, Janu. Que legal, viu? Obrigado, Jean. Cris Atelier também por aqui, seja bem-vinda. Fala, Cris, seja bem-vinda. A Fernanda Pacheco, fala, Fernanda. Chegou bem em casa, Fernanda? Tive o prazer hoje de conhecer a Fernanda pessoalmente. Fernanda veio começar um processo aqui de hipnoterapia. A Nilda também, seja bem-vinda. Deixa eu ver aqui. O Yu também, a Flávia, a Daniela. A Daniela, pior é quando você dá opinião e o outro ignora. Pois é. Mas sabe o que é pior ainda, Daniela? Você aceitar essa situação. Você dá opinião, o outro ignora e você aceitar a opinião. É aceitar essa situação. Por isso que a gente precisa voltar a se indignar com a nossa vida. A gente precisa voltar a questionar o que está acontecendo com a gente. Não é normal, a gente não pode normalizar a infelicidade. A gente não pode normalizar a tristeza. A gente não pode normalizar uma vida medíocre. A gente não pode fazer isso. Tudo bem? Boa, Fernanda, fico feliz que você chegou bem. Muito bom, muito bom. Quando você vive uma vida baseada na opinião dos outros, é uma vida que é muito difícil de ser levada. É muito difícil de ser levada. Por um lado, como eu disse, você tem ali o benefício de você não gastar energia, de você não se arriscar, tudo que a sua mente de sobrevivência quer. Mas por um outro lado, é uma vida muito difícil. E aqui eu te pergunto: você acha que isso é vida? Uma vida baseada na opinião dos outros? Uma vida que você depende da opinião dos outros para viver a sua? Você depende da aprovação dos outros para viver? Você acha que isso é vida? Coloca aqui para mim: isso é vida? Sim ou não? Isso é vida? Sim ou não? É uma vida muito difícil. Que você vai precisar encontrar maneiras para sobreviver a essa dor, porque isso é uma dor. E aí a tua mente vai te jogar normalmente para um prazer de curto prazo, um prazer que você já conhece. É a bebida alcoólica, é a compulsão por comida, por doces, é a compulsão por compras, por drogas. Porque a tua mente precisa te tirar da dor de qualquer maneira. Reflita sobre isso. Isso não é vida, uma vida moldada na opinião dos outros. Uma vida onde você tem medo de dar a sua opinião, de falar o que você sente. E tudo isso acontece porque esse medo de rejeição, esse medo de não estar no grupo, criou em você um outro medo, o medo de não ser boa, bom o suficiente. O que vai te deixando ainda mais insegura. Porque a tua opinião talvez não tenha o mesmo peso do que a opinião do outro. A sua ideia talvez seja menor que a ideia do outro. Então você não faz. Você acaba sempre se achando pior do que os outros. Você se coloca como uma pessoa pior do que qualquer outra pessoa ou em qualquer outra situação. Você vai se depreciando. E você vai se habituando a se machucar com as palavras. Você vai se acostumando, presta atenção no que eu vou te falar agora. Você vai se acostumando a olhar para si com pena, com dó, como uma pessoa inferior. Faz sentido isso para você?
Coloca aqui para mim se isso faz sentido. Se você entendeu o que eu estou falando. Tudo isso vai abalando, claro, a sua autoestima. E aqui uma coisa importante. Lembra que eu falo sempre, sem ação não há transformação. Mas para eu agir, eu preciso o quê? Confiar em mim. Sem confiança, não tem ação. Mas, para ter confiança, eu preciso ter a minha autoestima em alta. Eu preciso gostar de mim. Porque, se eu não gosto de mim, eu confio em mim? Claro que não. Eu só confio em mim se eu gosto de mim. Se eu olho para a imagem do espelho, eu falo assim, eu gosto de você. Eu gosto de você. Não importa o que já aconteceu, os erros que você teve, mas eu gosto de você. Autoestima é a base para a confiança. E a confiança gera ação que faz você transformar, faz você entrar em ação. Tudo bem? Faz sentido isso para você? Coloca aqui para mim se isso faz sentido. Alohane, eu passo por essa compulsão de doces e como sou confeiteira, acabo comendo os doces que era para eu vender. Eu acabo sem mercadoria e sem dinheiro. Preciso muito de ajuda. Primeira coisa, Lorraine, se acolha. Olha para você, não com culpa, não se julgando, não se machucando mais. Tudo bem? Coloca aqui para mim se você entendeu isso. Primeira coisa, você precisa se acolher. Você tem um problema e você agora precisa resolver. Se acolha. Esse é o primeiro passo. O segundo passo, vem para a blindagem emocional. Vem para o programa Blindagem Emocional. Porque o programa Blindagem Emocional é exatamente para pessoas que estão passando a mesma situação que você. Pessoas que estão fugindo de alguma dor através de algum prazer, através de alguma compulsão. Então, não adianta eu remediar apenas aquela compulsão. Eu preciso achar a causa. Eu preciso achar a causa. Então, venha para o programa Blindagem Emocional, entra aqui na nossa lista, a nossa lista especial, que vai ter uma oferta realmente especial daqui a 2 semanas, só para quem está na lista. E a partir de segunda-feira tem uma surpresa só para quem está na lista, a partir de segunda-feira. Digamos que o processo vai ficar ainda mais intenso para quem está na lista. Então, esteja na lista. Então, vem, Lorraine, porque a gente vai trabalhar isso com você. Eu vou esticar minha mão para te ajudar. É um processo terapêutico e de autoconhecimento para que você possa entender por que existe essa compulsão. Porque quando isso acontece, eu tenho certeza, você se sente culpada, você se sente triste, a sua autoestima fica abalada. Então, você tem a chance, sim, de fazer diferente. Então, entendendo a causa dentro do programa Blindagem Emocional, tá bom? Vem para cá, vem para o outro lado. Vem para o outro lado, eu te espero aqui, tá bom? Sem autoestima, você não consegue confiar em si e sem essa confiança, você não age. Mas aqui, eu quero que você estará na lista. Boa, Lorraine, tô te esperando lá, hein? Tô te esperando lá. Agora vamos pensar o seguinte. Eu vou colocar uma pergunta aqui. Eu quero que você faça uma viagem aí na sua mente. Quando que você aprendeu a não ser bom ou boa o suficiente? Quando que foi? Será que você sabe? Será que você lembra? Quando que foi que você aprendeu a não ser boa, ser bom o suficiente? Por quê? Porque você não nasceu com esse sentimento de não ser boa o suficiente. Você nem sabia o que era isso. Só que você aprendeu em algum momento da sua vida. Faz sentido isso para você? Quando que você aprendeu a não ser boa o suficiente? Quando que você aprendeu a ter esse sentimento de não ser boa, de não ser bom o suficiente? Você aprendeu, e aqui ó, vou reforçar algo que eu já contei aqui para você. Você aprende de duas maneiras. Vamos ver se você sabe aqui, vamos ver se você que já está acompanhando. Aliás, quem está aqui pela primeira vez, diz aqui se você está aqui a primeira vez, só para eu te dar uma boa noite especial. Mas para você que já está aqui,
Como que nós aprendemos? Nós aprendemos de duas maneiras. Quais são essas duas maneiras? Escreve aqui para mim. Quero ver se você realmente está no processo. Quais são as duas maneiras que você aprende? E daqui a pouco eu vou contar uma história para você entender, uma história de uma cliente minha. Boa, Cristina Nakata! Repetição ou impacto emocional. É assim que você aprende. E foi com uma dessas duas maneiras que você aprendeu a ter esse sentimento de não ser boa o suficiente. E como você não se sente boa o suficiente, você não confia em si. E você acaba se entregando. Você acaba se conformando dentro de uma vida medíocre. Dentro de uma vida que muitas vezes você sabe que está doendo, mas você está sem forças para reagir. Você está sem a coragem de começar o processo. E aqui você precisa entender que enquanto você não vai na causa desses medos, todos que nós estamos falando, agora, hoje a gente está falando aqui do medo de não ser bom o suficiente. Mas todos os medos que nós passamos aqui, até aqui nessa semana, ainda tem mais dois que a gente vai falar amanhã. Se você não for a causa, nada vai acontecer, nada vai mudar. Você vai continuar com essa interpretação. E aí lembra de algo que eu já falei: a chave das respostas que você vem buscando na sua vida, a chave está onde? Está nas interpretações. Está nas interpretações. Então, se você não muda as interpretações, o que que acontece? Você continua agindo da mesma maneira, com o mesmo comportamento. Faz sentido isso para você? Coloca aqui o coraçãozinho. Deixa eu dar uma boa noite para Naélia, a Lidionetas, Ângela Mior. Fala, Ângela, seja bem-vinda, a Estrela. Deixa eu ver, a Rebeca Godoy. Fala, Rê, seja bem-vinda, minha cunhada. O Anderson também por aqui, a Fátima. Sejam todos bem-vindos. E eu vou te contar uma história agora. Presta muita atenção para você entender ainda mais como esse sentimento de não ser bom o suficiente gera muitos obstáculos, muitos problemas na vida das pessoas. A história que eu vou te contar aqui é de uma cliente que eu tive há algum tempo atrás, que eu atendi na hipnoterapia. E eu vou dar o título aqui. Eu tô numa fase de títulos Nelson Rodriguianos, né? Alá Nelson Rodrigues. Eu vou dar o título aqui de A Esposa que Aceitava Migalhas. A esposa que aceitava migalhas. Essa mulher chegou aqui por volta, ela tem, né? Ela tem por volta de 50, acho que 55 anos. E ela chegou, né, com um problema, né? Todo mundo que chega aqui vem com um problema, claro. E o problema que ela dizia que ela tinha era o quê? Depressão, uma depressão de anos, de anos, de anos, de anos. E super medicada. Ela era casada, infeliz nesse casamento, né? O marido traía ela, abusava, e por muito tempo ela já cultivava pensamentos suicidas. Por muito tempo ela já estava cultivando esses pensamentos e vivendo nessa depressão há mais de 20 anos, numa depressão bem pesada. E aí, claro, a gente vai investigar a história. Para quem já passou, né, no processo comigo, sabe que eu converso muito, né? Conversas às vezes longas. Por quê? Porque eu pergunto, porque eu preciso saber, preciso identificar padrões, tal. E eu fico lá perguntando, perguntando, perguntando. A Daniela, eu não sei se dou risada ou choro. Não, Daniela, não é você, não é você. Ah, pelo menos a história que eu estou contando aqui. A história pode ser parecida com a sua, mas não é a história da minha cliente. Porque eu não revelo isso, só para deixar claro para os outros aqui, porque pode ser que, nossa, olha o gato, ele fica contando a minha história aqui. Talvez você esteja aqui na live, pode ser, mas não é a Daniela, hein, Daniela? Vamos lá. Aí você vai entender a história dessa pessoa. E aí, por isso que a gente precisa entender que fazer as pazes com a sua história é fundamental para você se libertar, para você poder fazer coisas diferentes na sua vida.
Ela nasceu meio que no susto. Os pais já tinham quatro filhos e ela meio que foi, é o chamado temporão, né? Acho que é temporão que fala, né? Raspo de tacho, aí vulgarmente, né? Raspo de tacho, enfim. Foi meio no susto. E a mãe não queria. A mãe não queria de jeito nenhum. A mãe rejeitou, né? Essa criança durante toda a gestação, mas levou até o nascimento aí dessa minha cliente. E quando ela nasce, ela já vive uma diferenciação desse amor da mãe. E aí lembra, para quem estava na manhã aqui hoje de manhã, quando eu falei da pirâmide de Maslow, existem necessidades fisiológicas que precisam ser supridas para que você possa pensar na próxima camada da pirâmide. E necessidades de cuidado, de amor, de afeto. E essa minha cliente não recebeu nada disso. Não foi, praticamente não foi amamentada, praticamente não foi cuidada. Outras pessoas cuidavam dela, porque a mãe trabalhava, então ela simplesmente não teve esse cuidado. E além dessa situação, né, havia realmente um desprezo de toda a família, das irmãs, dos irmãos, das irmãs, do pai com ela. Havia uma diferenciação. E ela era rotulada muito, muito, muito. Por ela ser a caçula, era a mais fraca, a boba, a desajeitada, a burra, a inútil. Inclusive, essa palavra inútil era uma palavra que todo mundo meio que falava para ela. E isso vai se tornando um aprendizado. Ela tá ouvindo aquilo todo dia, tá vivendo aquilo todo dia, é o quê? Repetição, repetição, repetição. Aí ela foi para a escola. E na escola ela teve muitos problemas na escola. Primeiro com o ensino, né? Ela ia mal nas provas, ela tirava notas baixas e ela acabou sendo rotulada dentro da escola de burra, de inútil. Repetiu de ano algumas vezes. Além disso, ela sofria bullying, exatamente por conta desses resultados, né? Ela era motivo de chacota. Isso vai criando nela o quê? Um sentimento de incapacidade, um sentimento que eu não sou boa em nada. Tudo que eu faço é errado, tudo que eu faço é ruim. Eu não sou boa. Ela depois até tentou entrar na faculdade, mas não conseguiu. Aí ela desistiu e ela casou com o primeiro homem que ela namorou, que ela teve relação, que era inclusive esse marido. E desde o início do casamento, um marido extremamente autoritário, extremamente autoritário. O marido que não deixava ela fazer nada, né? Ela dar opinião. O marido inclusive comprava as roupas dela. Comprava as roupas dela, escolhia o que ela ia fazer, o que ela não ia fazer. Ou seja, aqui a gente já vê um sintoma muito grande da causa, que é o quê? Aquela rejeição que ela sofre da mãe, lá no início. Eu preciso pertencer. E aí a minha mente, ela cria o quê? Ela cria estratégias para que eu sobreviva. Então, essa minha cliente, desde então, ela criou um personagem para o quê? Aceitar a dependência. Para que ela sempre se calasse e ouvisse o que os outros diziam, inclusive as coisas ruins para ela. Tá fazendo sentido isso para você? A história ainda não terminou. E isso no casamento foi o quê? Se intensificando. O marido traía, o marido abusava, o marido chamava ela de inútil, de burra, que ela não prestava, que ela não servia para nada. E aí, assim, é natural que a vida dela fosse uma vida muito infeliz, que a vida dela fosse uma vida muito pesada, uma vida triste. E essa tristeza, claro, ela levou a um processo depressivo. A um processo depressivo. E aquilo se tornou um ciclo.
Eu estou depressiva, eu não consigo fazer nada porque eu estou medicada. Sem fazer nada, eu me sinto mais inútil, eu entro mais em depressão. Ou seja, eu fico num ciclo. E ela sempre se achando incapaz, sempre se achando incapaz, não sendo boa o suficiente. Percebe que esse sentimento, ele foi sendo construído, ou seja, ela aprendeu em algum momento, e o momento foi, e aí, inclusive na terapia a gente foi exatamente nesse momento para mudar essa interpretação, para ela entender os contextos, para que ela pudesse a partir dali se livrar dessa emoção negativa. E olha que incrível. Ela sempre submissa ao marido, ela sempre, né, ouvindo a opinião dele, com medo, porque ele, pelo menos, dava o quê? Dava o pertencimento a ela. Então, mesmo na pior situação, ela o quê? Ela aceitou aquela relação. Por isso que ela se acostumou com as migalhas. Porque para ela o maior medo era o quê? Ser rejeitada, não pertencer. Então, é o famoso assim: tá ruim com ele, mas é melhor com ele do que sem ele. É melhor ficar com ele desse jeito. E olha que incrível que aconteceu, né? Ela passou pelo processo comigo, um processo completo, e ela, há mais ou menos uns 8 meses, ela conseguiu, teve Márcia, ela teve filhos, ela conseguiu pedir o divórcio. E aí ela foi morar com uma prima numa cidade do interior, lá do estado dela, foi morar no interior. E acho que estava já conseguiu um emprego, enfim, mas estava conseguindo se sustentar. Mas ela teve forças para pedir a separação, para sair daquela situação. Tudo bem? Faz sentido isso para você? Percebe que esse sentimento te paralisa. E se você não trata isso, se você não consegue entender a sua história, se você não consegue fazer as suas pazes com a sua história, se você não consegue ter o controle das suas emoções através da blindagem emocional, ela jamais ia ter forças para pedir esse divórcio. Ela jamais ia conseguir ter coragem de pedir esse divórcio. Ela provavelmente continuaria lá, nesse processo depressivo, porque aquela situação, ela era extremamente tóxica para ela. E eu lembro de falar isso para ela quando eu atendi. Eu falei: não é apenas a hipnoterapia, né? A gente trabalhou muita coisa aqui, mas você agora tem recursos para quê? Para que você possa tomar outras decisões, inclusive sobre o seu ambiente. E eu perguntei para ela: você concorda que o teu ambiente não é saudável para você? Ela falou: eu sei, eu sei. E aí ela tomou essa atitude. Então, para você que hoje está sem forças, talvez você olhe para o lado e fale: eu não consigo sair desse labirinto. Para você que talvez esteja perdida, você precisa estar na blindagem emocional, porque a blindagem emocional é o que vai te dar o quê? Essa força, vai recuperar a sua capacidade de sonhar, a capacidade de você realmente ter a vida que você quer, ou sair imediatamente de uma vida que está te machucando. Ninguém nasce com esse sentimento de não ser bom o suficiente. Isso é aprendido, isso é construído através desses aprendizados. Isso é reforçado de várias maneiras. Por exemplo, se eu pegar só o recorte da escola, para muita gente aqui, para mim foi assim. A escola para mim foi um reforço de um sentimento que eu não era bom o suficiente. Por quê? Porque eu queria ser amado pela minha mãe, pelo meu pai. Só que as minhas notas não aconteciam do jeito que eu queria. E aí, em contrapartida, eu tinha a minha irmã, que é mais nova do que eu, que era um fenômeno na escola. Um fenômeno na escola. Acho que a minha irmã nunca tirou uma nota vermelha. Era um fenômeno. E aquilo. Claro, e aí, claro, os meus amigos também iam bem, e aí chegou um momento que eu repeti de ano, porque ficou muito pesado para mim.
muito pesado para mim. E quando eu repito de ano, o que que acontece? Reforça o sentimento de não ser bom o suficiente, de ser incapaz. E eu levei isso por muito tempo na minha vida. Muito tempo na minha vida. Eu fui resolver isso através de terapia, através da hipnoterapia. Foi aí que eu resolvi essas questões. E hoje você pode falar o seguinte para mim: olha, ô gata, eu quero que você faça isso. E se para mim fizer sentido, eu posso não saber agora o que tem que ser feito. Mas hoje eu não me escondo mais como um coadjuvante. Eu falo, beleza, eu vou aprender. Não sei como é que eu vou fazer, mas eu vou aprender. Hoje eu não me sinto incapaz de estar aqui com você, de atender qualquer pessoa, de conversar. Eu não me sinto incapaz. O problema é que esse sentimento de não se achar boa, bom o suficiente, vai tornando a tua vida sem alegria. Uma vida triste. Uma vida que parece que ela parou no tempo. Que você continua vivendo, ou melhor, sobrevivendo apenas. Isso não é vida e eu não quero que você mais se conforme com isso. Você não pode mais se conformar com isso. Você precisa dar um basta nisso. E você já começou fazendo isso, estando aqui nas lives da blindagem, seja de manhã, seja à noite. Agora você precisa criar evidências entrando em ação. E a ação que você pode tomar hoje, a criação de evidências que você pode fazer hoje é o quê? Entrar na lista da blindagem. Para você estar comigo no programa Blindagem Emocional, a última turma de outubro, para que eu possa te ajudar. Porque sozinho é muito mais difícil. Muito mais difícil. E talvez sem direção. O programa Blindagem Emocional é a direção. Eu vou te dar direção nesse processo terapêutico. Então, toma essa decisão. Não admita mais uma vida sem alegria. Não admita mais uma vida que só te machuca. Isso não é vida. Isso não é vida. Eu quero que você saia daqui indignada com a vida que você está levando hoje. E que você entre na lista tomando uma ação, criando uma ação. Tudo bem? A Silvana, eu tomei essa decisão há 8 anos atrás. Estava morrendo viva. Excelente. Parabéns, Silvana. Parabéns. Coloca aqui para mim qual foi o seu maior aprendizado com a live dessa noite. Eu sei que foi uma live densa, é uma live de muita reflexão, mas coloca aqui o seu aprendizado, porque o teu aprendizado pode ajudar uma outra pessoa que está aqui e solidifica ainda mais esse conhecimento, ainda mais isso que você hoje refletiu aqui. E daqui a pouco eu vou falar para você qual é o tema da nossa live das 8h15 da manhã. Ainda na semana dos medos. A gente vai fechar essa semana dos medos amanhã às 21 horas e 15 minutos. Aliás, eu sei que sexta-feira você vai inventar qualquer desculpa para não estar aqui. Ah, é sexta-feira, ô gata, sextou. Deixa disso. É o teu processo. Você precisa se comprometer com o seu processo. Você precisa se comprometer com a sua própria transformação. E aprender a se comprometer é fundamental. Então, vem e se compromete. Vem para a lista da blindagem emocional para você começar a mudar a sua vida. Tá bom? Deixa eu ler aqui, ó. A Lorraine escreveu aqui um aprendizado. Vamos ver. Eu entendi que preciso cada vez mais da blindagem emocional. Excelente, Lorraine. Então venha, entra para a lista agora, ó. Vai lá no perfil, clica no link e entra. Entra, porque a blindagem é um processo terapêutico e de autoconhecimento para te ajudar com essa compulsão que você falou e para a gente entender aonde isso começou. A compulsão é um sintoma de proteção da sua mente. E por que que ela está te protegendo fazendo isso? Por quê? Qual é a causa? Qual é a causa? Ah, Maria, foram tantos que nem sei dizer. Ótimo, ótimo. Mas
Coloca um aqui só para a gente. Talvez esse um desses possa ajudar outra pessoa. A Patrícia, não aceitar ser coadjuvante. Excelente, excelente decisão. Todos nós nascemos para sermos protagonistas da nossa própria vida. Nós precisamos ter o controle. Eu preciso decidir o que eu quero. Eu decido todos os dias estar aqui com você. É uma decisão minha. Ninguém está me manipulando. Ninguém está falando o seguinte, vai lá, faz essa live aí. Não, eu estou aqui porque eu gosto. Eu deixo as minhas filhas, a minha esposa em casa para estar aqui com você. Por quê? Porque eu gosto. É uma decisão minha. Percebe? Então, todos nós nascemos para sermos protagonistas das nossas próprias vidas. A Silvana, enquanto não confiarmos em nós mesmos, não agiremos. Perfeito, Silvana. Sem eu confiar em mim, eu não ajo. E sem eu gostar de mim, eu não confio em mim. Se eu tenho a minha autoestima baixa, eu não confio em mim. Eu não consigo confiar que eu sou capaz. Então eu não faço. Percebe? A baixa autoestima, ela também foi aprendida e a gente precisa entender para quê? Para mudar a interpretação. Para que você talvez entenda que essa baixa autoestima não é você. Ela não define quem você é. A Daniela, entendi que temos que parar de sentir pena de nós e precisamos agir. Excelente reflexão. A gente precisa, muitas vezes, acolher a nossa história. Como eu falei para a Lohane aqui. Acolher a nossa história, os nossos problemas. Mas, e depois? Depois eu preciso entrar em ação. Eu preciso entrar em ação. E é por isso que o programa Blindagem Emocional é um processo ativo, inclusive. Porque durante os 21 dias você não vai ficar sentada como você está aqui, absorvendo apenas os conteúdos. Você vai entrar em ação com a minha direção. Eu sou o líder dessa tribo, desse clã. E eu vou direcionar você para que você possa passar por esse processo e no final você tenha a tua coragem de volta, que você tenha a sua força para agir. Tudo bem? Então, o vitimismo é apenas uma grande muleta também. Então sai dessa e vem para a blindagem. Daniela, ah não, Daniela, eu acabei de ler. A Cristina, voltar a confiar em mim para ter as rédeas da minha vida. Excelente. Confiar em você. Cada vez mais. Quanto mais eu confio, Cristina, mais ação eu entro. Mais ativa eu estou. Confiança é isso. Confiança é eu tenho confiança, eu entro em ação, eu faço. A Maria, acreditar em mim independentemente do que as pessoas pensem. Tenho que ser mais eu, exato. Mas entenda que talvez você tenha aí algumas interpretações que fazem você o quê? Ter esse medo do julgamento. Porque senão seria muito fácil, né? Eu poderia falar para você assim: ah, Maria, agora é só você acreditar que você pode fazer, que você é incrível. Se eu não vou na causa, essa energia emocional que você vai adquirir com as minhas palavras vai embora, ó, rapidinho. Vai embora. E aí você se frustra, tá bom? Patrícia, gratidão por esse gesto de amorosidade. Obrigado, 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 Patrícia. A Lohane, aprendi também que não posso deixar a opinião dos outros comandar a minha vida e as minhas decisões, porque assim damos ouvidos aos outros e acabamos não nos ouvindo. Perfeito. E aí eu vou apagando a minha personalidade, eu vou me apagando. Eu vou ficando menor, eu vou me contentando com as migalhas. Você não pode mais se contentar com as migalhas. Faz sentido isso para você? Não aceite mais as migalhas, tá bom? Amanhã, 8h15 da manhã, a gente vai falar sobre um medo inevitável. O medo do inevitável. Esse é o nosso tema de amanhã, às 8h15. E vai ser uma live densa, posso garantir para você, uma live que vai fazer você entender um pouquinho o medo que todos nós temos do inevitável, tá bom? A gente se vê às 8h15 da manhã. Muita gratidão por você estar aqui mais uma vez, por você acompanhar a blindagem emocional e principalmente por você se priorizar.
é se priorizando que você muda a sua vida. Uma linda noite para você e a gente se vê amanhã às 8h15 da manhã, tá bom? Grande abraço, tchau!